vou sumir com todo o meu lixo de uma forma muito mais divertida. Eu tenho uma boa receita para isso. Bigode de bode, cola de gude, um pouco de grude, tchum. Bode barata, pé de lagarto, um pouco de nada e pum. Mexa bastante, coloque barbante, sinto futum. Mexa bastante, coloque barbante, sinto futum. Mexa bastante, coloque barbante.